Fala, pescadores! Vamos mostrar para vocês a vara Tissuna, tá? Modelo TS500. É vara lisa, tá? Vara de mão, telescópio, né? E ela é fabricada em carbono e fibra de vidro, é uma mescla. É muito interessante, tá? Porque traz uma resistência bem legal e leveza para a vara, tá? E nós temos vários tamanhos. E aí vai possibilitar o quê? É você pescar, você que gosta de pescar ali de vara lisa, você pescar em diversos pontos e peixes diferentes. Tá? Vou abrir uma aqui pra vocês e vou mostrar, fica legal. Tá vendo essa capinha? Todas têm a capinha. Abriu. Certo? Olha, fechada assim. Os nome dela, Tissuna TS500. Nesse caso, ela é o tamanho de 3,30. Tá vendo? Pontinho. Abriu. Ok. Ponteira. Certo. E aí vai. No caso aqui, uma parte, duas, três, quatro, cinco, seis, sete gomos. Por isso que ela vem na descrição, ó, no final aqui, ó, 3,30, agora o tamanho dela, e sete, são sete. Vamos, sete partes. Aí cada uma tem na descrição, na capa e na vara, o número de gomos também. Tá vendo aqui, ó? 5,40, 11. 11 gomos. 5 metros, 10 gomos. Tá vendo? E vai. 4,5, 9 gomos. 4 metros, 8 gomos. 3,60, 7 gomos. 3,30, 7 gomos, que é o modelo que eu peguei aqui pra vocês. Aqui, ó. 3 metros, 6 gomos. 2,70, 6 gomos. 2,40, 5 gomos. 2,10, 4 gomos. E 1,80, 4 gomos. Ok? Galera, essa vara, tá? Com todos esses tamanhos, vocês encontram na loja do Boto. Tá? E o link tá aqui, ó, na descrição do vídeo. É só clicar.